O autismo é uma pauta cada vez mais importante na sociedade atual, né? Um assunto que deve ser debatido de forma incansável é a inclusão. Em Governador Valadares, o CRAED, Centro Municipal de Referência e Apoio à Educação Inclusiva, Dr. Dilermando Dias Miranda, oferece assistência personalizada para que todos os métodos de educação sejam acessíveis. Ah, parabéns à produção aí pela pauta. A reportagem está aqui, pode balançar. O assunto é debatido na esfera da educação pelo fato do professor ser o principal observador dos comportamentos apresentados pela pessoa com autismo. Não tem nenhum tipo ainda de exames que detecte o autismo. Então, é uma questão clínica mesmo, né? É a observação do psicólogo ou do psiquiatra infantil, que seria o médico mais indicado a fazer o diagnóstico, ou psiquiatra infantil, neurologista infantil. Então, análise realmente clínica, né? Fazendo anamnese com a família, vendo como é o comportamento da criança. Então, é bem de cunho clínico mesmo. A inclusão acontece com o trabalho didático em sala de aula. A criança autista, né, para ir para a escola, a gente faz toda uma análise, né, tem algumas que necessitam de um profissional de apoio junto, dependendo do grau de autonomia que ela tem, né, a gente disponibiliza o profissional de apoio. Crianças que são muito dependentes, que não conseguem se alimentar sozinha, que não tem a fala ainda, né, então às vezes a gente coloca esse profissional. A rede municipal de ensino oferece inclusão por meio de profissionais capacitados a lidar com o apoio necessário à criança e ao adolescente. O processo de aprendizagem é diferente para cada pessoa. Essa professora conta que o autista precisa de métodos de educação específicos. Quando ele chega aqui, aí aqui é feita uma avaliação. Primeiro ele passa pela avaliação psicológica e vem para os atendimentos para uma avaliação pedagógica. A partir dessa avaliação, aí nós vamos ver em qual trabalho que nós vamos desenvolver com essa criança, com esse aluno, com esse adolescente, né? Se o trabalho vai ser voltado para a interação social, se o trabalho vai ser voltado para as questões afetivas, ou para as questões cognitivas. E aí nós começamos o nosso trabalho, que é a estimulação do conhecimento e da linguagem o tempo todo. O Centro Municipal de Referência e Apoio à Educação Inclusiva atende 1.116 crianças e adolescentes de creches parceiras e também da Rede Municipal de Ensino. Em Minas Gerais, o governo emitiu carteirinhas de identificação da pessoa com espectro autista. O documento já está presente em 59% das cidades mineiras, com 8.686 carteiras já emitidas. Nesta data de conscientização do autismo, vale destacar a iniciativa do governo de Minas com a criação da CIPTEI, que já beneficiou quase 9 mil pessoas em mais de 500 municípios do estado. A CIPTEI é um importante instrumento de garantia de direitos e de inclusão social. Aplausos para a nossa produção aí por tocar nesse tema, né, nessa pauta, né? Tem uma honra, alegria de ser cumprimentado por pais, por mães, né, de pessoas portadoras do autismo, né? São pessoas que estão sempre acompanhando a gente aqui no BG, né?